Sejam todos bem-vindos no canal Bazin Multimídia. Bazin Multimídia. Canal Bazin Multimídia. Bazin Multimídia, as olapadas ainda vendo aí o grande... Canal Bazin Multimídias, Bazin Multimídias. A musical na edição, da massa tocando pra ti, a moçada chegando junto, e curtindo o clima legal. Um abraço aí, o grande Francimar Estrela, eu quero consideradíssimo aí na sequência... Inscreva-se no canal agora, e deixe seu like. Radiola Musical Pitbull do Brasil. Vou trazer essa aqui para encerrar uma lapada pelo do Vasco. Simplicidade da massa rigueira de Itapecuru. Simplicidade em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Tá te ligando? DJ Edivaldo Pedra, você ligando, vamos recordar aqui rapidinho. Aí, pra começar. Comando DJ Edivaldo Pedra. DJ Edivaldo Pedra. A sequência do DJ Edivaldo Pedra. O Henrique Carlinhos, o Cruel, perdeu o celular, cara. Rapaz, o cara que encontrar, traz aqui pra gente aqui rapidinho, tá bom? Pode ser? Perdeu o celular aí, traz pra gente aqui rapidinho. Meu parceiro, o grande Carlinhos, o Cruel perdeu o celular
E a gente tá pedindo você que encontrar e entrar. Comando DJ Edivaldo, entra. DJ Edivaldo, entra. Alô, Cruel, o negócio é o seguinte, rapaziada aqui no Grêmio, já o pessoal aí, no clima bacana, que é meu amigo. E gente, rapaz, a galera aqui que achou um celular aí, gente, um celular, devolver aqui no móvel da Radiola rapidinho aqui, meu parceiro Carlinho Cruel, perdeu o celular dele aqui rapidinho, perdeu a chave e o celular, chave do carro e o celular, entendeu? Mas a chave ele encontrou. Mas o celular não encontrou o celular. Beleza? Ah, ninguém tem culpa, né, Edivaldo? Né? Ninguém tem culpa, né, não? Ninguém tem culpa, pô, entendeu? É tipo assim, tem pessoas que não tem consciência, tem pessoas que tem consciência, entendeu? Mas se não, nossa, não tá, você tem que comprar outro. É, tem que procurar, entendeu? É, eu acho que ninguém encontrou, não.